Pode ir. Olá, olá, um abraço para você. Opa, vamos junto, gente. Começando mais um tempo esportivo, não é brincadeira não, viu? Em tempos de pandemia, o povo fica louco. O tempo esportivo está começando mais uma semana. Hoje é segunda-feira, 18 de maio de 2020. A partir de agora, juntos pela TV Sete Lagoas, canal 8 da NET, e também pela TV Câmara Municipal de Sete Lagoas, canal 46.2, TV Câmara, que está exibindo o tempo esportivo no horário diferente, às 2 da tarde, com reprise às 7 horas da noite. Estamos ao vivo também pelas nossas plataformas digitais, no aplicativo Sete Lagoas Play, também no Facebook Sete Lagoas Play. Vamos destacar as últimas informações dos nossos clubes, Atlético, Cruzeiro, América. O pessoal está preparando a volta aos treinos. Cruzeiro, inclusive, numa semana também de eleições, muita coisa acontecendo nos bastidores, enquanto, evidentemente, o futebol não volta aqui no Brasil. Em alguns países do mundo já tivemos bola rolando no final de semana, mas aqui, por enquanto, ainda nesse compasso de espera. E vamos falar também sobre uma novidade que o Democrata está lançando. Teremos jogo virtual no dia do aniversário do Jacaré. Para fazer o programa Tempo Esportivo conosco hoje, olha essa dupla, gente. São os homens show de Sete Lagoas. Edmilson de Assis Sorresto. Ah, menino. Professor Marco Antônio Marcão. Sorresto entrou tão animado que já atropelou até o início do programa, hein, Sorresto? Um abraço para você, garoto. Um abraço, Alvo, um abraço, Marcão, um abraço, pessoal de casa, uma boa segunda-feira a todos. É empolgação demais, né? Só de ver Marcão na tela do lado de lá querendo entrar pro lado de cá, eu fico muito emocionado. É muita emoção. Fui campeão ontem de novo, né, Alvo? Fomos campeão ontem, né? Fui até primeiro. E torci aí. Dá os parabéns também para o Democrata, né? Aniversário do Democrata, jogo bacana que o Democrata está preparando para todo mundo, né? Isso é muito importante. Sem dúvida. Eu vou pedir o pessoal da. Vou pedir o pessoal da produção aí. Nós estamos com um retorno muito alto aqui, tá? E estamos com dificuldade para a gente acompanhar e ouvir o pessoal. Pedir o pessoal para baixar um pouquinho esse retorno, por gentileza. Enquanto isso, eu vou cumprimentar o meu amigo Marco Antônio Marcão. Um abraço, guerreiro dos gramados. Olá, um abraço a todos. Com relação a essas reprises aí de títulos, os canais aí, Premier, Fox, eles falaram que não vão ficar reprisando esses treco do Cruzeiro, não, porque é título demais, senão vai gastar tempo demais da conta. Vai tomar muito tempo das emissoras. Abraço aí, seu resto. Não, o destaque inicial é esse? Vocês vão ficar falando esse sobre é o destaque inicial, é. O Sorresto está perguntando se eu assisti o jogo ontem. Eu tenho tempos que eu nem sei o que é jogo de futebol, não tenho assistido, não fico assistindo reprise. Agora, se for reprisar tudo que o Cruzeiro ganhou, vai ter que fazer assim, um mês assim, especial, porque um dia só não dá, não, viu, Sorresto? Ai, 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 é duro, né? É duro, né, Alfa? O que vai falar fazer agora? O quê, né? Fazer o quê, né? Mas vai assistir o dia que o Atlético ganhou do Cruzeiro, né? Na Copa do Brasil, né? Quem sabe lá ele vira, né? É igual o cara, colega meu ontem, rapidinho, ele falou: meu, é possível aquele cara fazer que gol ontem? Eu falei: ah, mas tem como não, só aquilo é reprise. Ei, Marcão. Eu tenho que pedir ao telespectador desculpa, né? Você abre um programa numa segunda-feira, os caras estão discutindo reprise de jogo de Atlético e Cruzeiro. Desculpa, viu, gente? Nós vamos tentar ajustar no intervalo aí. E depois do intervalo, nós vamos para as notícias que realmente interessam. Você pode participar do Tempo Esportivo, pode mandar aí o seu torpedo, o seu WhatsApp, a sua mensagem. 31 DDD de Sete Lagoas, 99986. 5732. Fique à vontade para participar. Nós vamos fazer um rápido intervalo. Daqui a pouco estaremos de volta com a sequência do Tempo Esportivo. Música.
coronavírus, o que você precisa saber e fazer. Ele é transmitido pela saliva, espirro, tosse ou aperto de mãos. Os sintomas mais comuns são febre e tosse ou dificuldade para respirar. Para se prevenir, lave bem as mãos com água e sabão ou use álcool em gel. Ao tossir ou espirrar, cubra nariz e boca com o braço e não com as mãos. Mantenha os ambientes ventilados, não compartilhe objetos de uso pessoal e evite aglomerações. Caso apresente os sintomas, procure um posto de saúde. Você sabe identificar os sintomas de dengue, chikungunya e zika? Febre, dores de barriga e náuseas, dores de cabeça, dor atrás dos olhos, manchas vermelhas na pele e dores nas articulações podem ser sintomas dessas doenças que são graves, fazem sofrer e podem até matar. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja sua família. Sabe que desde que eu comecei na Wizard, meu perfil tá bombando? Outro dia eu postei sobre a inteligência artificial que corrige a pronúncia e ganha um montão de like. Aí eu postei que a Wizard tem lição pro comando de voz e choveu o comentário. Mas sobre o fototradutor eu não vou postar não. Porque aí vai encher de seguidor, hashtag, fã-clube. E se tem uma coisa que eu não tô afim é de perder minha privacidade. Tudo tem um limite, né? Inovação dentro e fora da sala de aula e todo o conhecimento da maior rede de idiomas do mundo só podia ser o Wizard. Faculdade Avance. São 10 anos de bons serviços prestados à nossa cidade e região. Sempre levando conhecimento de qualidade para formar cidadãos competentes e competitivos. Faculdade Avance. Sistema Uninter. Uma empresa do Grupo Carnot. O caminho que eu escolhi não é o mais fácil. Mas é ele que me mantém firme e me dá segurança para seguir em frente. Eu sei que desvios existem de sobra. A droga é um deles. Quando o esporte toma conta da nossa vida, ele dá força, foco e persistência pra gente não se perder. Na minha vida, eu escolho a direção. E você? Qual caminho vai escolher? Você nunca será livre se escolher usar drogas. Sede própria da Câmara Municipal de Sete Lagoas. Sistema de entrada com catracas eletrônicas para mais tranquilidade da população e segurança dos servidores. O plenário tem capacidade para 187 lugares. O sistema eletrônico garante mais agilidade nas votações dos projetos. No plenarinho acontecem as reuniões das comissões permanentes. Internet popular com serviços gratuitos. Sistema fotovoltaico garante energia limpa e economia. Essa é a nova Câmara de Vereadores de Sete Lagoas. Mais tranquilidade e conforto para o cidadão. Pessoal, o Alvo deu um probleminha aí, o telefone dele, mas tá voltando, já que ele volta aí. Enquanto isso, tá eu e o Marcão aqui, né, Marcão? É, teve um transtorno aí, problema técnico. Mas, esse trem via internet, esse trem assim, é complicado, mas tá dando certo e... É, Marcão, e o Democrata aí fazendo esse papel maravilhoso e o presidente aí, né, esse jogo virtual, né, Marcão? E vai ser bom para a cidade, Universidade Democrata, 106 anos. Isso é muito bom. Isso vai ser maravilhoso. Cadê o nosso amigo Alvo? Você sabe que o Democrata já teve um treinador que tinha apelido de 109, né? 109? 109 quilos? Não lembro, não. Não lembro, 109 mesmo. Era o apelido do treinador. Eu esqueci qual foi o nome dele.
Não lembro. 109, não. É um treinador famoso aí dos times do Brasil. Ele. É, Sorré, você tá agora trabalhando de âncora, hein, rapaz? Você era fácil. A gente é feio, mas não é bobo, não, senhor. Tá certo. Você estava falando de que aí, 109? Eu peguei sua parte aí. O que que rolou aí? Ah, porque ele falou que o Democrata está completando 106 anos. E eu falei para ele que o Democrata já teve um treinador que tinha um apelido de 109. Eu esqueci foi o nome dele, Alvo. Era o... Depois eu vou lembrar também. Agora, por que que a gente... Vicente, não sei o que, Vicente. Mas não é Vicente na Vicente Laje. Vicente Laje. Por que que ele tinha esse apelido? Eu acho que é Vicente Laje que eu chamava, 109. Não, por que que tinha esse apelido, eu não sei, não. Mas foi treinador do Democrata aí na época de Zé Carlos, lateral esquerdo, Dinei, esse pessoal. O Sorresto e Marcão. Democrata vai completar 106 anos no dia 14 de junho. E nesta data aí, 14 de junho, está previsto um jogo virtual, copiando o modelo, né, que está acontecendo muito lá na Europa. O Campeonato Alemão teve isso no final de semana. O torcedor virtual, o cara vai botar lá a foto dele na cadeira, e aí ele tem que comprar um ingresso. No caso aqui da Arena do Jacaré, o ingresso vai custar R$5,00. E aí uma parte do dinheiro vai ser destinada ao Hospital Nossa Senhora das Graças também, vai ajudar, obviamente, o próprio Democrata. Como é que vocês estão enxergando isso aí, gente? O que é que vocês acham? Eu vejo com bons olhos, né? É sinal que os clubes do interior também, apesar de não ter as estruturas dos clubes grandes aí de capitais, de grandes metrópoles, mas também estão enxergando na frente. Ainda bem que o Democrata, o presidente do Democrata, teve essa visão para sair na frente aí com relação ao futebol do interior também, né? Esse é um caminho, já que tem muitos patrocinadores que estão gostando mais de patrocinar os eventos virtuais, até mesmo do que os eventos físicos. E aí, o que, que você acha, só o resto? Olha, eu também vejo com bons olhos, né? Porque tanto Sete Lagoas vai ganhar, como o Hospital Nossa Senhora das Graças também vai ganhar, e a gente também, que é Sete Lagoano também, né, vai estar aí, poder ajudar o Democrata, ajudar o Hospital Nossa Senhora das Graças, e ver um jogo, né, via a internet. Onde que está hoje, Alvo? Hoje tudo é isso. Não adianta, não. Hoje a realidade é essa, né? Fazer jogos visuais pela internet, pelo celular, igual a gente está fazendo o programa Tempo Esportivo, cada um num canto. Eu estou aqui na minha cozinha aqui, né? Daqui a manhã achei que ia fazer almoço. Você está na rádio, Marcão está na casa dele com suas pinturas. Então, hoje a moda é essa. E o Democrata, time interior, arrancando na frente aí. Parabéns ao presidente Democrata, o Renatinho, ao Secão, a toda a equipe do Democrata, que são pessoas trabalhadoras, pessoas inteligentes, né, Alvo? Agora é o seguinte, né, Sorresto? Um ingresso a R$5,00, e como vai ter também essa ajuda para o hospital, eu não sei exatamente como é que vai ser feito essa, né, o percentual, como é que vai ser, mas é um valor que, apesar da crise, apesar da pandemia, é um valor que dá para ajudar. Então, acho que se a população se envolver, né, acho que nós vamos ter aí um bom resultado disso aí, né, Sorresto? Eu acho que a população vai se envolver, sim. O Sete Lagoano está envolvido com o Democrata, o Sete Lagoano abraçou o Democrata. Acho que tudo que o Democrata fazer, o Sete Lagoano está apoiando, né? Isso é bom para a cidade, é bom para o Democrata, porque a gente sabe que tem uma diretoria que está trabalhando na direita, trabalhando séria. Não que as outras diretorias não trabalhou séria, sabe, Alvo? Mas essa já está trabalhando mais séria, está pegando mais pesado, né? Porque o que você está fazendo não é para qualquer um, não é fácil, é difícil numa época dessa de pandemia, né? Não vou falar P não, porque Marcão me xinga. De pandemia, e todo mundo parado, todo lado parado, e acontecendo o que está acontecendo aí. Mas Sete Lagoas só vai ganhar com isso, com certeza. O Alvo deu uma sumidinha também, Marcão sumiu, mas a gente está aqui. E mais uma vez, parabenizar o Democrata, né? 106 anos, dia 14, né? Eu acho que isso vai ser muito importante aí para a cidade de Sete Lagoas. Ah,
Televisão é assim mesmo, gente. Televisão volta, some, aparece. O Al voltando de novo aí. O Marcão é minha aí, né, meu amigo? É, o Marcão. Marcão podia esperar um intervalo pra voltar. Cada vez que ele tenta voltar, ia tirar a gente do ar, viu, Marcão? Você podia segurar. Tirou você do ar. Tirou do ar. Vai comer um peixe, meu amigo, e no intervalo você volta. Toda hora ele entra aí. Ó, confusão tremenda. Mas é um tempo de pandemia, né, só? Nós temos que nos adaptar. É igual eu falei, né? Tem. Igual o Democrata saiu na frente, né, Alvo? Pela inteligência dessa aí, o Democrata saiu na frente. Mas é isso aí, cara. Todo mundo vai ganhar. Você gostou da volta lá do Campeonato Alemão, Bundesliga, Campeonato da Bielorrússia, o Campeonato da Inglaterra vai voltar, da Coreia do Sul já voltou. Nesses países onde a situação está mais tranquila, o pessoal já começa aos pouquinhos a voltar. Agora, tudo de portões fechados, né, Sorres? Não tem outro caminho, infelizmente. Não, tem que ser de portão fechado, né, Alves? É só os jogadores, é bom demais. Os países lá de fora estão voltando, sinal que, né, até final de junho, julho, vai voltar o futebol normal, mesmo com o portão fechado. Vai acontecer os últimos dois jogos do Mineiro, a semifinal do Mineiro. O brasileiro não sei como é que vai fazer, mas vai acontecer. Então vai voltando aos poucos, né, Alvo? Tudo com o portão fechado. O ruim vai ser para clube, né, academia, show. Esses aí vai ser os últimos a voltar. Se voltar esse ano. Marcão voltou. Marcão, nós estamos falando aqui que alguns países do mundo já voltaram com o futebol, né? Falei da Alemanha, Coreia do Sul, Bielorrússia, a Inglaterra vai voltar. Alguns países já deram por encerrada a temporada, Argentina, França, mas tem muita coisa ainda para acontecer. Agora, essa questão dos portões fechados, ontem eu estava vendo um pedacinho do jogo do Campeonato Alemão, o técnico grita, você escuta, o goleiro vai limpar a chuteira na trave, você escuta ele bater na trave, o cara deu uma entrada no outro lá, o camarada deu um berro lá que eu achei que ele tinha morrido, o cara fez o gol, a gente escutou o que todo mundo estava falando, ó, do abraço. E mais, a Federação da Alemanha pediu para que na hora do gol ninguém se abrace. Eu estou pensando aqui, tá para nascer o vírus que vai fazer o povo não se abraçar na hora do gol, Marcão. Não tem jeito. Não, e outra coisa que eu ouvi outro dia, que eu achei o cúmulo, falando que os caras não iam poder cuspir no campo. Ué, o cara está correndo, está com a boca cheia de saliva, o cara vai e cospe automaticamente. Então, quem é que vai lembrar o tempo todo para não cuspir no gramado? Então, assim, eu acho também que é muito neurótico isso. Mas assistir jogo sem torcida é simplesmente horrível para os jogadores. Agora, para time ruim, eu acredito que é até melhor jogar sem torcida, viu? Porque time ruim, quando a torcida pega no pé do jogador, o time fica doidinho. É ou não é só o resto? Olha lá o time de Álvaro lá, o pessoal lá, com a torcida é mais difícil, não é? Com a torcida, mas eles pedem dinheiro demais, toda hora eles pedem dinheiro. Coloca o alvo, se não tiver ninguém na perna. Aí... Aliás. Você coloca ele, ele erra gol de bar no gol. Vamos conversar, viu? Não determinado jogadores, não, já tô te avisando. Como é que é o negócio, Alvo? Tá pra voltar? Você, como nosso treinador, você colocar um Verdão de titular, um Raimundo Razena de titular, reserva da Copa Cortez, eu vou entrar com recurso, viu, Sorriso? Marcão, na hora que ele entrou, eu falei, agora, ó, falei, consagrou, hein? Chutou pra cima, pôs a mão na cabeça, eu falei assim, pra que você tá pondo a mão na cabeça? Você tinha que chutar ele, vai. Ah, debaixo do gol, Marcão. Ele fez o gol, goleiro dorito no chão, era só ele parar e rolar, ele conseguiu chutar a bola pra fora. Aí, eu fui falar, é duro. Na época que o Democrata jogava lá no José Eduardo de Paiva, tinha um ponto esquerdo que chamava Rosemir. A torcida, o tempo todo, pegava o pé desse Rosemir. Tira Rosemir, tira Rosemir, tira Rosemir. Torcida para jogador ruim é um martírio. Isso, gente, era ruim não, Marcão. Marcão fala determinadas coisas, era ruim assim, Marcão? Quem? Não, não,
Não, o Rosemir não, mas, não é isso. Oh, mas todo jogador, você vê que com o tempo o cara é tão ruim, mas na época o cara acha que é ruim. Hoje, daqui uns 2, 3, melhorzinho, porque os bons vão todos lá para fora. Aí aquele que era mais ou menos já fica um pouquinho melhor. Mas na época que o Rosemir jogava. Depende. Não é que o pior, porque. Tem uns aí. Não muda, não. Fica parecendo. Fica parecendo que melhorou um pouquinho, mas na época o cara tá jogando do jeito que. É simples, ó. Mas ele era um bom jogador, mas portanto, ó, o filho dele, aquele Rosenberg que tá na Santa Helena. O Telena campeão em cima do River, foi eleito os melhores zagueiros da Copa, Rosenberg, filho desse Rosemil. Os meninos. Eu quero ver Marcão com essa tese dele. Eu quero ver, Marcão. Presta atenção, Marcão. Eu quero ver você falar comigo se o Patrick melhorou em 10 anos, se o Di Santo melhorou em 10 anos. Aquele lateral esquerdo que o Cruzeiro trouxe do Ceará melhorou um tiquinho. Eu quero ver você falar com você. A minha tese é o seguinte, por exemplo, se você pegar o Patrick. O Marcão aí, ó. Tu não é mais o Marcão. Se você pegar o Patrick. Não, mas eu tô parecendo isso. Se você pegar o Patrick e pôr, por exemplo, para jogar junto com a gente, vai parecer que ele é craque, porque tá jogando meio de bem pior. Então, aparentemente, parece que é melhor. Agora, o Carcaça está falando aí do Rosemir, o Sorres. Parece que o meu pedido que eu falei que eu preciso pegar no pé dele. O Carcaça do São Paulo precisa pegar no pé. Ele saiu de lá. Mais por causa do Ciro, vaiado. O Ciro pegava no pé dele o tempo inteiro. Mas não é toda vez que o cara joga bem, não, né? Não, só que eu tô falando com vocês, só que às vezes o que a gente acha que na época era ruim, depois a gente vai ver que não é tão ruim assim. É. Eu acho que há casos e casos, né? Tem é um verdade. O tempo e hora fica, né? Eu tô achando, Zóia, Marcão tá melhor pra vender peixe mesmo, depois dessa aí. O que você acha? Uai, senhor, o cara tá esperando ele lá, ele não vai lá, ué. Um abraço pra ele essa semana de novo. Todo dia eu quero mandar abraço pra ele. Você sabe que eu tenho mais ver lá. Vocês não querem dar um abraço pra você. É isso, olha. O cara vai passando o tempo e vai ficar melhor? Uai, mas eu tô falando isso aí, né? Eu não vi isso, não. Se o cara for piorar com o tempo. É, vai piorar, ele vai ficar mais velho. O mundo vai ficar mais velho, Marcão. É só de ter fôlego, né? Mas eu falo assim. Se o cara for piorar com o tempo, tecnicamente está perdido, porque o intuito de todo mundo é evoluir. Agora, lógico que fisicamente todo mundo vai piorar. Ué. É um assunto interessante para a gente trazer depois um debate mais aprofundado nisso aí. Gente, eu preciso fazer um intervalo. Nós vamos, durante a semana, divulgar mais sobre esse jogo virtual que o Democrata vai fazer no dia 14 de junho. As informações já estão no site do Democrata. O ingresso virtual vai custar só R$ 5,00. Acho que, né, vai ter essa ajuda postal Nossa Senhora das Graças. É um evento que, quem puder, vale a pena dar uma força aí, porque é um dinheiro. Vai ajudar o hospital e vai ajudar o Democrata também, que é o, né, tá aí com perspectiva até de subir para a primeira divisão do Campeonato Mineiro. Então, vale a pena a gente dar uma força. Depois do intervalo, nós vamos falar aqui de Atlético, Cruzeiro e América. Segura aí que a gente volta já já com a sequência do Tempo Esportivo. Coronavírus. Atenção, se você tem mais de 60 anos, fique em casa, mesmo sem sintomas. As demais pessoas devem fazer sua parte. Reduzir a circulação é extremamente importante para diminuir a transmissão do coronavírus. Só procure um hospital de referência se estiver com falta de ar. Dúvidas? Ligue 136 ou acesse saúde.gov.br/coronavírus. Quer saber mais? Baixe o aplicativo Coronavírus SUS. Ministério da Saúde. Governo Federal. É a esperança da vida. O amor que se doa é o mesmo que se recebe. Em todas as línguas, o amor é sinônimo de caridade. E caridade é o amor que move o mundo. O amor que move você. Legião da Boa Vontade, 70 anos promovendo a caridade completa, a do corpo e da alma. Antes mesmo de você pensar em aprender inglês, a Wizard já unia a inovação com a melhor experiência de sala de aula. E agora, tem as melhores condições para você. Pra que se contentar com menos se dá pra fazer melhor? Dá pra fazer o Wizard.
Tá com a grana curta? Tá sobrando mês no fim do seu salário? Vem pra cá. Porque a escola que negocia e faz do melhor jeito pra você conseguir se matricular só podia ser o Wizard. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Faculdade Avance. São 10 anos de bons serviços prestados à nossa cidade e região. Sempre levando conhecimento de qualidade para formar cidadãos competentes e competitivos. Faculdade Avance. Sistema Uninter. Uma empresa do Grupo Carnot. O caminho que eu escolhi não é o mais fácil. Mas é ele que me mantém firme e me dá segurança para seguir em frente. Eu sei que desvios existem de sobra. A droga é um deles. Quando o esporte toma conta da nossa vida, ele dá força, foco e persistência pra gente não se perder. Na minha vida, eu escolho a direção. E você? Qual caminho vai escolher? Você nunca será livre se escolher usar drogas. Estamos de volta com o Tempo Esportivo pela TV Sete Lagoas, pela TV Câmara, pelo aplicativo e pelo Facebook do Sete Lagoas Play. Vamos juntos na sequência do Tempo Esportivo de hoje. Olha aqui, gente. O Atlético começou na semana passada os treinos, aliás, os testes, né, para o Covid-19. Todo o elenco, comissão técnica, diretores. O Cruzeiro fez o mesmo e o América também já está fazendo o mesmo. As prefeituras das três cidades já autorizaram a volta aos treinos. A prefeitura de Vespasiano, onde está a cidade do Galo, a prefeitura de Contagem, onde está o CT Lana Drummond, do América, e por último a prefeitura de Belo Horizonte, onde está localizada a Toca da Raposa 2. Então agora é aquela volta gradativa. A diretoria do Cruzeiro anunciou que ninguém foi testado positivo para o Covid-19. Já no Atlético, há pelo menos 4 ou 5 casos que estão sendo investigados. Então, se tiver alguma coisa, o pessoal vai ser afastado. E o América vai também, a partir de amanhã, fazer os testes para retornar aos treinamentos. Atlético, Cruzeiro e América fazendo teste, depois vai vir a pré-temporada, teste físico. Mas eu imagino, ô Marcão, que eles vão treinar aí pelo menos por um mês e meio, viu? Até que tenha futebol. É mais ou menos essa a projeção. É verdade, porque segundo os preparadores físicos, os times terão que fazer novas pré-temporadas, porque ficaram muito mais do que períodos normais de férias parados. Então, os jogadores terão que fazer um bom período aí de pré-temporada para aguentar o rojão. Agora, passou uma besteira na minha cabeça aqui, esse coronavírus eu acho que não pega o jogador do Cruzeiro, não. Depois que passou o Itair Machado por lá, coronavírus eu acho que é fichinha, viu, seu resto? Ué, Marcão, eu vou falar pra você, esse trem, a gente não vê ele, não sabe o que que é, não sabe quem tem, quem não tem. Isso é complicado demais, coronavírus, né? Covid-19, né? Ô, Marcão, agora não vou falar pandemia, mas é pandemia, né, Marcão? Eu não sei se você não gosta que eu falo. Não é P, não, né? Não, o outro é epidemia, o outro é epidemia. Ah, tem assim, epidemia e pandemia.
pandemia é quando vira um negócio mundial. Pessoal, gente, nas redes sociais eu vi algumas críticas ao prefeito de Belo Horizonte, o Alexandre Calil, por ter autorizado o Cruzeiro voltar aos treinos. Porque muita gente está dizendo o seguinte, olha, se o comércio está fechado, como é que um clube de futebol vai voltar? Eu acho que aí já é uma coisa mais política, que estão levando a coisa para o lado político. Por quê? Um clube de futebol é diferente de uma empresa, pelo menos no atendimento ao público. Uai, o Cruzeiro não vai abrir a Toca da Raposa 2 para o cara ir lá comprar comida, comprar remédio, como um supermercado faz, uma farmácia. O Cruzeiro ele vai estar lá dentro, lá, com os jogadores, com a comissão técnica, a equipe médica, monitorando, o pessoal vai treinar. Então, quer dizer, não é um comércio, não é uma loja, não é um shopping. Então, eu não consegui entender essa crítica. Agora, imaginem também se o prefeito de Belo Horizonte, Alexandre Calil, proíbe o Cruzeiro de voltar a treinar. Ele é ex-presidente do Atlético. Imagina a proporção que se ia tomar. É aquele problema, Marcão, que eu tenho falado demais, inclusive nos meus comentários aqui na Rádio Eldorado. Nós estamos vivendo um problema gravíssimo de pandemia, mas acho que é um problema ainda mais grave que o pessoal começa a colocar política acima das outras coisas. Ah, peraí, eu gosto do Alexandre Calil, tudo que ele fizer eu aprovo. Eu não gosto do Bolsonaro, tudo que ele fizer eu reprovo. Eu gosto do Zema, tudo que ele fizer eu apoio. O outro que não gosta faz o contrário. Tem gente dizendo que o Bolsonaro entende mais de medicina do que médico, porque votou no Bolsonaro. Quando você fala, gente, vamos ouvir os médicos, independente de lado político, um médico vai saber mais do que quem não é médico. Ah, não, então você não é Bolsonaro, então você é PT. Ah, não, então você não é isso, então você é aquilo. Ou seja, qualquer informação, qualquer opinião que você dá numa situação dessa, se você está a favor do governo, quem votou no presidente concorda com você. Se você dá uma opinião que é contra o governo, vão dizer que você é oposição. Você não tem o direito nem de dar uma opinião. Qualquer opinião que você dá, parece que você é a favor ou contra. No caso do Cruzeiro aí, quem é oposição ao Calil está detonando o Calil. Agora, o que, que tem a ver um time de futebol? Ah, o Cruzeiro vai espalhar Covid-19 em Belo Horizonte? Os caras estão trancados lá dentro da toca. Então, eu queria ouvir vocês sobre essa relação aí, política, economia, futebol, e os nossos times no meio dessa confusão aí. Bom, nós estamos vivendo uma época que, na verdade, é 8 ou 80. Ou o cara é a favor, ou o cara é contra. Não tem aquele cara que pensa ali de uma forma intermediária, não. É 8 ou 80. E com relação às pessoas misturar negócio de futebol com as coisas, eu acho isso a maior besteira do mundo. É tipo quando Marcelo Oliveira veio treinar o Cruzeiro, ficou um tanto de gente contra, porque o cara foi jogador do Atlético. Ô, gente, o cara é profissional e ele vai pensar nele primeiro. Quando o Cerezo foi para o Cruzeiro, o Cerezo fez um gol que tirou o Cruzeiro da segunda divisão. Então, assim, o povo tem que parar com essa bobagem, porque o cara jogou num time, porque o cara torce para o outro. Então, quer dizer que o cara não pode ser juiz de direito, não. O cara não pode chegar lá e dar o seu parecer, não, que eles acham que vai misturar com o futebol. Eu acho isso uma besteira tremenda das pessoas. O que você acha, Sorres? Qual que é a análise que você faz aí? Parece que a política está acima da saúde, da economia, do futebol? A sensação que a gente tem às vezes é essa, viu, Sorres? Óbvio, eu falo com você de cadeira cativa, fico no meio, envolvo com político, trabalho com político. Hoje o pessoal está misturando muito política com essa... com esse Covid-19. É um absurdo isso. Não pode. Cruzeiro, Atlético, América, eles são um time de futebol. Não tem nada a ver com político. Você falou uma coisa aí que eu sempre falo. Eu sou um cara, todo mundo sabe, eu sempre fui petista, sempre fui PT, você sabe disso. Todo mundo sabe. Mas eu não sou contra o Bolsonaro, conforme for as coisas que ele for fazer. Não posso ir contra ele, eu sou um brasileiro. O Calil, eu tenho maior admiração pro Calil. Para mim é um cara excelente, um cara que pode ser até governador, talvez até presidente. Eu não estou falando besteira. Mas só que Calil tem hora que ele faz coisas que ele está levando muito para o lado da política. Isso que está acontecendo são problemas de saúde. Não tem nada a ver com futebol, nada a ver com política. Política, gente, a gente tem que parar com isso. A pessoa que está envolvida com política hoje, um vereador, um deputado, os caras hoje só olham o lado deles. Só olha o lado deles, Alvo. O Brasil está nessa guerra aí por causa de quê? Por causa disso. Por causa de política.
que tem a ver? Agora eu vou contra Calil para ele não liberar o Cruzeiro? Porque eu sou do lado... Não posso. Agora eu vou contra o Bolsonaro porque ele está querendo pôr uma regra no Brasil que talvez não é para sair de casa, talvez é para sair de casa, mas o pessoal que tem, que pode correr o risco. Eu não posso. Eu tenho que ser ser humano. As pessoas têm que ser ser humano. As pessoas estão olhando muito esse lado aí desse Covid-19 e misturando as coisas para o lado da política. Vamos parar com isso. É futebol, é futebol. É problema de saúde, problema de saúde. Eu sou assim, eu sou a favor de quem está certo. Um assim contra Calil, porque a favor dele, porque ele foi presidente do Atlético, porque não, não existe não. Marcão falou tudo aí, ó. Então, nesse interesse, mas o povo tirou o Cruzeiro de segunda divisão. Marcelo Oliveira ganhou 3 títulos no Cruzeiro. Pessoal, então vamos olhar mais, pensar mais no ser humano. Pessoa, ser humano. Gente, pediu o pessoal da produção aí para dar uma diminuída no retorno, que nós estamos com dificuldade de ouvir, né? Um ao outro. Tá dando uma interferência aí, nós estamos com dificuldade. Agora sim, agora melhorou. Ô Marcão, qual é a situação então? Qual é o caminho então? Os clubes treinarem. Por exemplo, o Cruzeiro está falando em reforço para a Série B, o Atlético fala em reforço para a Série A, o próprio América chegou a falar de alguma coisa nesse sentido. É treinar e contratar ou não contratar, porque não sabe quando vai voltar. Se você fosse dirigente, você faria o quê? Olha, se eu fosse dirigente, com certeza eu começaria a treinar. Agora, a questão de contratar é que é a mais preocupante, porque o cara não sabe quando que vai voltar. Como que vai contratar? Quando que vai entrar dinheiro? Então, esse é o maior problema. Treinar não é tanto problema. O maior problema é o clube contratar. Porque você vai contratar assim no escuro, você não sabe quanto que vai voltar, você não sabe quanto que você vai receber, quanto que vai entrar para você. Então, esse é o grande problema. Então, eu acho que tem que voltar ao futebol, mesmo que seja de portão fechado. Por quê? Se o cara está jogando ali de portão fechado, se não voltar ao futebol, fora daquilo ali, o cara está tendo contato com outras pessoas. Então, assim, eu acho que voltar de portão fechado não seria o caso mais grave. Se você for olhar, por exemplo, nas ruas de Sete Lagoas hoje, tem muito mais gente circulando nas ruas do que um jogo com portão fechado. Né? Um jogo com portão fechado vai ter ali os jogadores, a comissão técnica, o juiz e pronto. Aqui não. O cara vai receber o pagamento, está lá aquelas filas lá, dobrando quarteirões. Então, assim, nas ruas tem muito mais gente circulando do que um jogo com portão fechado. Agora eu fico então pensando o seguinte: se nós não poderemos ter público nos jogos, quer dizer, bilheteria é algo que não pertence mais ao futebol profissional até que a vacina do coronavírus esteja disponível. E eu estou vendo, por exemplo, o Atlético mesmo fez e outras equipes já fizeram, dando 3 meses de mensalidade gratuita para o sócio torcedor. Porque o cara não tem futebol, não tá indo para o estádio, ele vai pagar para quê? Então, deu uma isenção lá de 3 meses, outros clubes fizeram parecido. Aí vem agora essa ideia dos ingressos virtuais, do torcedor ter o nome dele lá no estádio, uma montagem, como se fosse papelões lá, etc. Como se, se a própria pessoa estivesse no estádio. Foi feito na Alemanha. O Atlético quer fazer aqui, o Democrata quer fazer na Arena, e outros clubes vão fazer também. Eu estou aqui pensando o seguinte, gente. Será, porque os contratos já estavam vigentes. Contrato de treinador, contrato de jogador, contrato despesas operacionais, já estava tudo vigente. Bom, qual é então o caminho para o futebol a partir de agora? É renegociar os contratos? Mas e se o atleta não aceitar? E se o agente do atleta não aceitar? É baixar o salário? É mudar? É não contratar? Qual que é o caminho, então? Já que nós vamos ter essa perda de receita e os contratos estão vigentes. O que você acha, Marco? Qual o caminho? Qual a saída nesse momento? É um negócio complicado. Eu acho que os clubes vão ter que buscar um caminho para vender alguma coisa de forma virtual, que é o que os artistas estão fazendo, né? Cantores. Eu acho que o clube, até resolver essa questão aí dessa pandemia, o caminho para eles é vender alguma coisa virtualmente. Não sei se transmite. Transmissão de jogo, quando voltar, automaticamente vai ter.
mas eles têm que buscar um caminho de vender alguma coisa aí de forma virtual, pela internet. O Sorré sumiu aí, Sorré sumiu, tá voltando, já voltou o Sorré, tem um pique lá, mas já voltou. Ô Sorré, o Atlético fala em trazer jogadores até mesmo do futebol internacional. Final de semana aí circulou a notícia que o Cazares não vai renovar contrato. A partir de agosto ele já pode assinar até um pré-contrato com outra equipe. Quer dizer, vai sair de graça. Aí eu fico pensando, teve uma proposta para vender o Cazares. Era até um preço baixo, mas teve. Dava aí uns 9 milhões de reais. É melhor ganhar 9 que não ganhar nada, né? Porque agora o cara vai sair de graça. O dirigente também, às vezes, ele é culpado pelos problemas financeiros dos clubes. Não é só a pandemia. Não é só a pandemia. O que, é que você acha, só? Se tem um barulho aí na sua casa, meu filho, se você não arrumar isso aí, ninguém vai te ouvir, não, viu? É uma, vai ter uma motosserra ligada aí. O que é isso? Não, senhor. Tem não, senhor. Nem eu não, pelo amor de Deus. Fala de motosserra. Tá Marcão. Não, aqui não. Com uma motosserra aí que eu achei que desse jeito não tem como. Não, nem eu não. Uai, Alvo, agora o Atlético vai tomar prejuízo, né? Porque ele vai sair de graça. Podia ter vendido ele. Ele não queria jogar, vendia ele, né? Ao menos ia entrar um dinheirinho no cofre, né? Agora fala em contratação, fala até naquele Messias, que era zagueiro do América. Né? O Vasco tá querendo outro também, o Vasco também quer o Messias. Pois é, ele é um grande, bom jogador. É melhor aquele que o Sampaoli falou que pode substituir lá o Igor, né? Igor Rabelo. Isso. Então eu acho que agora o Cazares vai sair, vai ficar igual, como diz, 0800. O Atlético não vai poder pegar nada dele, vai sair de graça. Então por que que não vendeu o cara? Por que que não vendeu? Agora fica nessa aí. Agora você estava falando, reduzir salário, jogador, reduzir salário. Se o jogador não aceitar, ele fica encostado, né, então, mano. Mas o clube tem que pagar do mesmo jeito, ué. O clube vai ter que pagar, encostado ou não encostado, vai ter que pagar, ué. Alvo, mas do jeito que nós estamos vivendo, com esse Covid-19, tá todo mundo com dificuldade. O jogador vai ter que ter dificuldade também. Por que você está rindo aí, Marcão? Marcão também é brincadeira. Não, o problema é o seguinte, gente, o Atlético, o Cruzeiro, vários times fizeram uma redução de 25% de salário. O Atlético tentou aumentar para 50%, os jogadores não aceitaram. Não sei se o Cruzeiro tentou, não tem informação de outras equipes, mas 50% eles não aceitaram. Quer dizer, o que me faz acreditar que eles vão querer continuar ganhando o que eles já ganhavam, né, Marcão? Pelo andar da carruagem. É verdade. A gente fica olhando aí o caso de Fred, por exemplo, que está para ir para o Fluminense, querendo ganhar aquele salário ainda que ele ganhava. Eu acho que deve viver em outro planeta, só pode ser. Então, assim, isso é um problema sério que os clubes vão ter que passar. E veja bem, depois da chegada, nós estamos no noticiário do Atlético, mas só como exemplo. Depois da chegada do Anderson Moreira, tem alguns jogadores lá que eles não vão querer ficar, não. Só que o clube não consegue ficar livre deles assim, não, porque tudo tem contrato. Então, os clubes fazem besteiras demais. Essa que é a verdade. Faz muita besteira. Eu não entendo a matemática deles. Eu sempre falo aqui, eu prefiro contratar dois jogadores que os dois lá dão 1 milhão ou 1 milhão e 200, do que você contratar, por exemplo, 8 jogadores que a soma dá 1 milhão e 200. Eles fazem isso. Eles contratam 8 que dá 1 milhão. Ao invés de contratar 2 que dão 1 milhão e resolve a situação. E sempre passa ano, é a mesma coisa. No caso do Cruzeiro, Marcão, você vê o que nesse elenco do Cruzeiro que ainda carece de contratações para uma Série B? Porque tem aquela história, se você deixa para a última hora, talvez você vai ter menos opções. Se você contrata agora, vai pagar o cara à toa. É uma sinuca de bico também. Eu acho que o grande problema, o maior problema do Cruzeiro atualmente, Alvaro, é a questão de não ter um time montado. Por exemplo, se a gente for olhar os jogadores que estão lá no Cruzeiro, se tivessem condição física, eu acho que o Cruzeiro subiria tranquilamente para a Série A. Só que outros times estão muito mais melhores montados do que o Cruzeiro. Mas olhando assim, o grupo atual, o Cruzeiro carece de um lateral esquerdo, isso aí está na cara. Se a gente for olhar o meio de campo do Cruzeiro, tem ali Robinho, tem o Ariel Cabral, tem o Jean que veio, esse cara que veio do Bahia agora. Então, se você for lá, Marcelo Moreno, Edilson, o time até que é um pouco encorpado, mas o problema é a questão física desses caras, né?
porque são jogadores mais velhos. Então, eu acho que o grande problema do Cruzeiro esse ano vai ser a questão de ter um time pronto, porque o Cruzeiro começou no Campeonato Mineiro com um time, já com essa ideia de gastar pouco dinheiro para depois reforçar para a Série B. Só que aí vem esse problema aí do Covid-19. Então, o Cruzeiro vai ter que se virar para ter um time formado com entrosamento para competir com as outras equipes, porque as outras equipes já estão montadas. O que é que você acha, Sorresto? O Cruzeiro, pelo elenco que ele tem, já é um elenco suficiente para quando começar a Série B conseguir o acesso? Ou, na sua opinião, ainda tem que buscar mais alguém? E para quais posições? Acho que o Cruzeiro precisa buscar uns... No lateral direito, tem Edilson, né? Mas Edilson tá um pouco velho também, né? Um lateral esquerdo, né? Um camisa 10, o Cruzeiro não tem um camisa 10. No ataque só tem Marcelo Moreno, né? Parece que chegou esse menino que veio do... Acho que é do Bahia, né? Joga no meio, meia atacante. Esse é meia. É meia, pois é. Mas ele não é aquele camisa 10, né? O Cruzeiro precisa de um cara com camisa 10. Marrão falou tudo, o time do Cruzeiro está remontando. E remontando, tem lá ali, é o Cabral, que já está um pouco a idade avançada, o Robin, o Edilson, né? São jogadores que já estão com a idade um pouco avançada. Então, os outros times já estão montados, né? Você vê que o Cruzeiro pegou aquele CLB da Lagoa, perdeu dentro do Mineirão 2-0, aquele é time CLB, o time já está montado. Né? Então o Cruzeiro precisa de umas 4, 5 peças para montar o time para disputar a Série B, para voltar, né? Porque Fred, se quiser ir embora, pode ter que ir embora, porque o salário dele é absurdo. Fluminense quer? Não, Fred aí, já foi. Fred já era. Já era. Então, o sonho dele é encerrar no Fluminense. Deixa ele encerrar lá, Marta. Deixa ele lá. Né? Então, agora o Dedé, se não sabe se vai ficar, se não vai. Mas então eu acho que o Cruzeiro precisa de um cinco jogador, mais um lateral direito, um esquerdo, um camisa 10 e mais um atacante lá na frente, que é Marcelo Moreno sozinho, ele tá não. E eu gosto do futebol do Marcelo Moreno, é um guerreiro, um lutador, eu gosto do futebol dele. É isso aí. Mais alguma coisa, Marcão, pra gente fechar o bloco? Não, a gente está falando de irresponsabilidade de diretores de futebol, eu fico bobo de ver. O caso Fred, por exemplo, esteve no Atlético, o presidente do Atlético quis ficar livre de Fred, foi para o Cruzeiro, praticamente não deu nada de retorno para o Cruzeiro. O Cruzeiro tem que ficar livre dele, vai ter sérios problemas com relação a ele. Aí tem o Fluminense querendo contratar. Então, ô Sorresto, não tem jeito. No Brasil é difícil, assim, os clubes organizarem a casa e colocar tudo em dia, ficar sem dever, porque não tem jeito não, os dirigentes sempre fazem besteiras. É, mas só que você está achando que esse Fred, aquele Fred que foi campeão em 2012, né, que o Atlético foi vice-campeão, o Fluminense foi campeão, esse não Fred... Não tem como achar, Fred, isso é besteira. Não existe mais não. Eu acho que não vai contratar dinheiro. De 1 milhão, Marcão. Não, é brincadeira. Graça, né, Marcão? Dirigente é difícil, vai. Dirigente de time de futebol é uma gracinha. É complicado. Gente, complicado. Eu preciso encerrar esse bloco, desfazer a conexão TV Sete Lagoas, TV Câmara. Os telespectadores da TV Câmara vão seguir com a programação normal da emissora. Nós voltaremos amanhã às 2 da tarde e às 7 da noite. Agora você da TV Sete Lagoas, segura aí que a gente volta depois do intervalo com os destaques finais. Saiba como deve ser o isolamento domiciliar. Essa é uma convocação. O mosquito Aedes aegypti está pegando. Não é que isso pareça uma guerra, isso é uma guerra. Uma guerra que já fez milhares de famílias perderem parentes queridos. Uma guerra que já comprometeu o futuro de muitas crianças. O maior desafio não é a água parada, é você ficar parado. Porque todo dia é dia de eliminar focos do mosquito. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja a sua família. Sede própria da Câmara Municipal de Sete Lagoas.
Sistema de entrada com catracas eletrônicas para mais tranquilidade da população e segurança dos servidores. O plenário tem capacidade para 187 lugares. O sistema eletrônico garante mais agilidade nas votações dos projetos. No plenarinho, acontecem as reuniões das comissões permanentes. Internet popular com serviços gratuitos. Sistema fotovoltaico garante energia limpa e economia. Essa é a nova Câmara de Vereadores de Sete Lagoas. Mais tranquilidade e conforto para o cidadão. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Isso, Sorresta. O que mais você quer falar aí, meu filho? Já tá no ar. Você não sabe o que é silêncio. Ô, Sorresta, você nunca trabalhou na televisão. Não, você trabalhou 10 anos de televisão. Você não sabe o que é quando volta, não, meu filho? O que é aí? Caneta azul? Caneta azul. Se falar muito, eu vou começar. Bom, o cara que gosta... Não, o cara que gosta desse tipo de música, caneta azul, você vai esperar o quê, senhor? Mas quem que gosta caneta disso? Caneta azul, você. Ah, no mínimo, ele deve gostar aí. Você gosta desse três, Orelhas? Caneta azul. Você que não foi de chefe. Que coisa melhor, não. Ô, Sorresta, vamos rodar o anúncio do supermercado Santo Antônio, esse grande parceiro. Ô, Sorresta, por que você acha que o povo deve comprar no Santo Antônio? Hein? Qual a sua opinião? Por que deve comprar no Santo Antônio? A melhor qualidade, o melhor preço. É que em casa só vai no supermercado Santo Antônio, gente. Dona Maria, que ela pega o dinheiro no meu bolso e corre no supermercado Santo Antônio. Qualidade lá, ó, nota 10, nota 10. Só compro lá. E no Santo Antônio você ainda concorre a prêmios, tá de volta a promoção, né? A cada R$50 em compras você ganha um cupom para concorrer, gente, a mais de R$100 mil em prêmios. Dessa vez serão 2 carros, 0 quilômetro, e 10 vales compras de R$3 mil cada um. Agora, o detalhe desses vales compras, hein? Eles serão, evidentemente, sorteados, tanto os carros, né, quanto os vales, em janeiro. Esse ano teve uma mudança, seria agora em julho, mas por causa da pandemia, passou para janeiro. Não dá para perder, né? E eu quero também falar do Sacolão Center, minha amiga Sandra, figura extraordinária. Aliás, o Sacolão Center tem feito um trabalho maravilhoso em tempos de pandemia, porque tem um teleentrega, que você vai ver aí os números no vídeo, facilitando demais, para que as pessoas não precisem ficar saindo de casa toda hora. Você faz o pedido via telefone, o funcionário ele separa e leva na sua casa com aquela qualidade, aquela agilidade. Lembrando que você pode pagar também no cartão de crédito. Viva com mais saúde, adquira os produtos do Sacolão Center. Destaques finais, professor Marco Antônio Peixeiro Marcão.
Que peixeiro, rapaz. A única coisa que tem de peixe é porque eu sou pisciano, mais nada. Viu, Sorresta? Eu sou pisciano. Que povo doido. Gente, é até difícil dar um destaque nesse momento do tal de pandemia, né, Sorresta? De coronavírus. Então, assim, é difícil dar um destaque aí na área esportiva. Nós temos que rezar para que tudo volte à normalidade e que nós possamos assistir os nossos jogos aí, a princípio aí de portões fechados. Aí ficar ouvindo aqueles papo ruim lá de um ficar enchendo o saco do outro, mas vai ter que ser assim. Não tem jeito, né? Edmilson Reis, vamos embora, meu filho. Kenneth Tarabal tá aqui te mandando um abraço. Nossa, aqui, ó, vai entrar aqui, ó, vai entrar pra te dar um abraço aqui, ó. Entra aí, Taraba, olha aí. Ei, Sorresta. Aí, ó. Eu preciso diferenciar. Olha aí. Essa redação da Rádio Eldorado é uma loucura, gente, é uma loucura. Vai, Sorresta. Voltar os futebol, né, mesmo com o portão fechado, né, goleiro batendo na trave, treinador xingando jogador. Mas aí vai voltando, se Deus quiser, vai chegar para nós aqui no Brasil, para voltar tudo normal aí. O Tarabal, eu gosto de ver, ele me liga, tá precisando do Uber, aí eu tenho que buscar lavagem no Uber, buscar grama, buscar esterco, vou levar para ele lá em Chico Silveira. Esterco? Não aguento Tarabal, Uber? Não. É esterco, no Uber. Daqui a pouco é para um cavalo lá dentro do Uber. É. Ele é fazendeiro, ele é fazendeiro dos bons. Ele é. Mas me conta essa história aí de... Me explica essa história aí de goleiro batendo na trave, que eu não entendi essa. Não, não. Quando ele vai limpar a chuteira, o goleiro bate o pé na trave. Limpar a chuteira na trave? Ei, peixe. Você nunca jogou bola, não, Marcão? Não, mas isso é meio campo de barro, esses treinos. Nesses campos igual o Mineirão, não tem que ficar limpando chuteira, não. Isso não é barro. Limpa. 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 Que isso, Marcão? Aí não, esse time não dá nem para comer traíra sem espinho, não. Aí não dá, não. Um abraço, Aldo, até não, a segunda vez. Não quero traíra, não. Quero é surubim. Traíra já tem um cheiro problema já. É isso aí. Vambora, né, gente? Obrigado, Marcão. Obrigado, Sorresta. Estamos fechando mais uma edição do programa Tempo Esportivo. Amanhã estaremos de volta. Ó, pela TV Sete Lagoas, às 11 da manhã e às 7 da noite. Pela TV Câmara, 2 da tarde e às 7 da noite. Bacana? Paz e harmonia no coração, fiquem com Deus e até amanhã com mais uma edição do nosso Tempo Esportivo. Valeu, gente!